Olá, saudações a todos. Bem, dando continuidade ao tema capsulite adesiva ou ombro congelado, agora nós vamos falar do tratamento. Tá? Como que nós instituímos o tratamento dentro da clínica Fisiocita para os pacientes com ombro congelado ou capsulite adesiva. Bem, recapitulando então, na capsulite adesiva do ombro ou ombro congelado, nós temos os estágios. O tratamento do paciente é instituído conforme o que? O nosso exame clínico, em qual estágio esse paciente se encontra. Tá? Então, lembrando, primeiro estágio, se o paciente, no nosso exame clínico, nós avaliarmos que o paciente chegou aqui num quadro inicial, num quadro inflamatório, o tratamento inicial para esse paciente, ele será sintomatológico. Nós iremos tratar os sinais e sintomas que esse paciente apresenta, ok? Principalmente os sinais, então a gente fala de dor e inflamação. Então nessa fase, nós iremos entrar com recursos de eletrotermofototerapia. Lembrando, fase inflamatória aguda, uma dor bombando, processo inflamatório também. Então nós iremos entrar com recursos analgésicos e anti-inflamatório. Jamais nessa fase nós iremos usar calor com o nosso paciente. Tá? Lembrando que ele está numa fase aguda. Então aqui, na verdade, o paciente pode fazer uso da crioterapia domiciliar. Então conosco, nós realizamos todas manobras específicas também de terapia manual já nessa fase com o nosso paciente. Né? Então manobras iniciais já para de mobilização articular, manobras já em cima da cápsula articular para prevenir uma segunda fase que está para entrar, né? Uma fase sequencial da capsulite. Porém a nossa ênfase vai ser analgesia, anti-inflamatório e a manutenção da amplitude de movimento que o paciente ainda tem preservada nessa fase. Né? Se a gente não cuidar, agora ele vai entrar para um segundo estágio. Né? Na segunda fase, agora falando, dando sequência ao tratamento, a segunda fase, como é a fase de congelamento, que é a fase que o paciente tem uma perda grande da amplitude de movimento, nessa fase a gente vai dar ênfase realmente no ganho de amplitude de movimento com técnicas de terapia manual. Então técnicas de liberação capsular para ganho de extensibilidade da cápsula articular. Então nessa fase o importante é a gente, se o paciente chegou na fase inflamatória, ter feito todo o processo analgésico anti-inflamatório para minimizar os efeitos para a segunda fase de congelamento. Se o paciente chegou para a gente nessa fase, a gente precisa ver o que, quais as limitações que foram acarretadas da primeira fase para se instituir o tratamento na segunda. E iremos permanecer ainda com alguns recursos de eletro, termo, dependendo das condições do paciente. Nessa fase a gente já tem uma opção, de repente, de poder estar entrando com o calor do paciente para essa cápsula articular. Né? Um calor prévio ao tratamento. Então nós entramos com calor prévio para quê? Para aumentar a extensibilidade da cápsula articular pré-tratamento. Entramos com técnicas de terapia manual e no final da terapia o paciente sai daqui fazendo uma crioterapia. Então a gente coloca a bolsa de gelo e o paciente vai para casa com essa bolsa. Ok? Então essa seria a fase de congelamento. Isso tudo para quê? Se o paciente chegar numa fase de descongelamento aqui, então nessa fase a gente já imagina que o paciente já vem com uma série de complicações das fases anteriores. Então esse paciente ele já chega para a gente com muita aderência capsular. E aí a gente vai ter que avaliar para ver quais as limitações geradas pelas fases anteriores para a gente poder instituir o tratamento. Né? Se esse paciente ficou com muita limitação funcional dos movimentos de elevação, rotação medial, rotação lateral e funcionalmente o que limita o paciente, às vezes lavar uma axila, enxugar as costas, lavar a cabeça, enfim, quais as consequências das fases anteriores maltratadas, ok?
Então, por isso que a avaliação clínica, o exame clínico inicial, com anamnese, exame físico e a prescrição da terapêutica adequada, ela se faz tão necessária para todos os pacientes. E isso não é diferente para os pacientes com capsulite adesiva do ombro. Ok? Então, vocês com capsulite, com queixa que já vem se estendendo, entrem em contato conosco, ok? Agenda sua avaliação, a gente vai tentar fazer o melhor possível aí para vocês. Não deixem de se inscrever também no nosso curso, a partir do ano que vem aí, março de 2017, de técnicas de terapia manual e sua aplicabilidade clínica dentro da ortopedia. Se inscreva em nosso canal, deixe seus comentários, curta a nossa página. Grande abraço e até a próxima.